Corre, Elton. Corre. Corre dele, Elton, pelo amor de Deus. Esse carneiro. Corre. Gente, vai pra lá. Jesus. Não, socorro. Sai daí, Elton, pelo amor de Deus. Acabamos de chegar aqui na casa dos meninos. Elton, qual que é o presente? Você tá rindo. Ó, gente, ele começou a rir já tem um pouquinho de tempo. Ai, meu Deus do céu. Vou dar um bichinho pra você. Que bichinho? Vou mostrar pra você. Ai, vamos lá, galera. Vamos lá, porque ele falou que é uma surpresa boa, que eu vou gostar. Enfim, vamos ver o que tem de surpresa. Descendo, vamos. Vai, Elton, tô ansiosa. Vamos, cara. Ele fala. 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 Inclusive. Ah, vamos lá. É quatro patas. Duas. Duas? Agora ficou estranho o negócio, hein, Elton? Olha lá o pesadelo dos cavalos. Aí, Sky. Gente, pra onde esse homem tá me levando, gente? Skyzinha. Ih, o cavalo não tá nem aí pra ela. Ó. Que lindo, mamãe. Qual que é o presente? Uai, o carneiro? O carneiro do Thiago? Não, do Thiago, vou te dar pra você as galinhas. Galinha? Você me dá galinha, Elton? Ah, galinha pra você, velho. Mas daí seria o par ali ou não? É, o casal. Vixe, Maria. A mãe, mas eu acho que tem que ter isso prado, aqui, né? Lá, Elton. Cara, mas eu posso fazer uma panelada de frango. Pode, com quiabo. Delícia. Mas se eu cuidar, Elton, eu já não tenho essa coragem. Não, aí vai virar. Vai ter que sair pintinho, né? Sai pintinho? Então eu vou levar. Vamos lá pegar a galinha, Elton. Gente, o Elton me deu um par de galinha. Uma galinha e um galo. Mas será que vai me acordar cedo? Então vamos lá pegar. Skyzinho, galera, vamos ver qual que é a adaptação dessa galinha e desse galo lá no sítio. Ops! Oh, bailarina, bailarina. Vem, bailarina, vem comer, vem. Deixa eu preparar aqui, galera, pra me levar essa galinha e o galo pro sítio pra ver como que eles vão se comportar lá, né, Elton? Ah, lá tem espaço pra... Mas eu tenho medo da galinha pular o muro. Ah, meu Deus. Não, mas não pula, não. Será? Vamos embora lá levar pra pegar. Agora vai ser a luta pra pegar eles, hein? Eu vou ver se você sabe pegar esse galo, porque o bicho parece que é espertão. Olha lá, a encrenqueira aqui, ó. A encrenqueira aqui, ó. Ixi, acho que a encrenqueirinha não vai deixar, não, hein? Vem! Vamos ver o show de bola que as galinhas vai dar. Será? Você não tem medo do carneiro? Olha lá ele que vai fazer. Uai, que é isso? Ué, ele te deu uma cabeçada na bunda, você não fez nada? Olha, olha. O que é isso? Que gracinha. Ô, Elton, vamos levar o carneiro. Gente, que gracinha. Ó, né? Uai. Fez mal pra ele fica irritado. Gente. Olha, ó. E dói, Elton? Acho que dói. Pra pegar o galo vai ser difícil. O carneiro não quer deixar, ó. O carneiro não quer deixar, galera. Ó, ó o zóio. Ó o zóio no Elton. Corre, Elton. Elton, foge pra cá, hein. E ele tá bravo, ó. Não quer que o Elton de jeito nenhum pegue as galinhas. Mas, ó. Ó. Esse é difícil, hein. E ela tá levando um baile da galinha, cara. Vamos pro sítio, filha. Peguei você, bicha. Deixa eu ver, peraí. Oi! Ele bica? Não.
Deixa eu filmar. Oi, Elton, tô com... Ai, Elton, que susto! Ai, que susto, cara! Rapaz! É mansinha. Você não morde? Cara do céu, que coisinha mais linda, cara! Vamos lá pro sítio. É meu mesmo? E você vai cantar, filho? Ai, que olho mais lindo! Vamos, meu lindo, lá tem espaço pra você. Cocococococococó. Vamos. Segura aqui pra mim pegar o outro. Está... Eu seguro. Ai, eu tô com medo. Não pega lá a caixa de papel lá. Elton, lá, Elton. Corre, Elton. Corre. Corre dele, Elton, pelo amor de Deus. Esse carneiro. Corre. Vai pra lá. Jesus. Não, socorro. Sai daí, Elton. Pelo amor de Deus. Gente do céu. Esse cara dá trabalho, meu irmão. Olha, Elton. Eu tô sofrendo, gente. O Elton tem força, hein? Não! Não! Gente do céu, ninguém pega galinha com esse trem, rapaz do céu. Vem, neném! Chegando com o Eltinho. Bora, Eltinho, partiu soltar esses danadinhos. Vamos ver como que eles vão reagir, né, galera? Vamos lá. Espaço, né? Será que vai gostar? Vai. E olha, eu tô com medo, porque amanhã meu jardineiro vai vir aqui no sítio e elas vão fazer bagunça para o caramba. Vamos lá. A Kiki vai gostar. A Kiki vai gostar? Vai. Eu tenho alguma coisa para correr atrás? Não, mas eu tô com medo do galo dar uma espranada nela, tadinho. O que, que o galo tem, Elton? Espora. Espora, dá uma explorada. Como que chama? Explorada ou uma esporada? Esporada. Então vamos lá. Vamos fazer o teste agora aqui no sítio. Escolhendo aqui o melhor lugar pra ela. Vem, Elton, vou arrumar um lugar aqui. Vem, Kiki, você não pode atrás da galinha, filha. Não pode, amor. Vamos ver que local. Eu tô com medo delas pular, é um muro. E chegamos aqui, galera, no sítio. É uma situação que o bode fez. E aqui ainda tá... Olha aqui, dá esse pé rachento aqui, filho. Ficou roxo. Oh, roxinho da cabeçada do bode. Mas o bode deu um pau sem, Elton. Nunca mais entro lá dentro. Bora lá soltar as galinhas, né? Vamos lá, o casal. Galinha índia e galo índio. Valeu ficar com o pezão estourado assim? Não, não foi eu que ganhei o presente. Só deu foi ele. Então bora soltar a galinha e o galo. Ali nem dá o presente, eu apanho ainda. Vamos soltar eles. Vamos que... Ó, a Kiki tá ansiosa, né, Elton? A Kiki vai pegar o galo. Vai... Será? Eu vou soltar. Pera aí, ai, eu tô nervosa. Calma, filha. Aqui? Fazer um puleirinho aqui, ó. Ê, glória, glória. Opa. Ué. Opa, opa, opa. Ai, olha aqui que doida. Ela não tá gostando desse puleiro não, viu? Olha o tamanho da espora do galo. Meu Deus, esse galo é velho, hein, Elton? Ela é um índio. Ela vai bicar teu olhinho, amor. Não pode. Cara, que tamanho. E é forte, né, Elton? Esse galo parece que é galo velho, não é? Não, igual não. Você? Eu sou velho. Queria passar a mão na cabecinha dele, Elton. Nossa. Será que ele vai me bicar? Não. Tem certeza? Fih, fica quietinho, tá? Cara, gente, que legal, cara. Eu nunca passei mão na cabecinha de um galo. Você... Ah, você tá rindo. Olha, me respeita, hein? Oi, neném. Ai, que gostoso, Elton. Oi. Você é um mansinho? Por que ela tá cheia? Parece que tá gorduroso, né? Você é... farelo. Oi, neném. Nossa, que... eu já chupei tanto o pescoço de galinha, Elton. Olha, cuidado que você fala, tá? Uai, ó, você me respeita, hein? Cara do céu, que pescoção grosso. Mas a espora dela também é violenta, hein? Olha! Um dedo mesmo. E tipo, ela bate por trás pra se defender? Isso. Normal. Caraca, mano, que lindo. Top, Elton.
Tem um gato miando por aí, hein? Oi, filho. Não vai pular no vizinho, hein, cara? Você não vai me pular no vizinho, hein? Olha a Kiki. Cadê a Kiki? Olha a Kiki. Kiki, cuidado. Olha, ela tá durinha, por quê? Ela é mara, mansinha. Ah, eu vi o trabalho mesmo que você teve pra pegar ela. Oi, neném. Kiki, para de ser chata com a sua irmã. É, porque tá tudo junto. Essa já tem pescocinho. Que filha? É, outra, ela tá quietinha. Oi, nenenzinho. Bicar? Ah, pensei que você falou, daqui a pouco ela vai te bicar. Eu falei, uai. Que boazinha. Mas eu gostei desse, hein? Opa, opa, neném. Aqui tá bom, deixa eu pegar ele aqui. Coloca no cimentinho. Opa, opa, opa. Ixi. Não vou brigar, não, cara. É casal. Ai, casal. Mas ele vai dar ovo, será? Ela? Então não vou precisar mais comprar ovo, né, Alta? Ah, mas é caipira, né? Tem que ser. Você tem ovo todo dia, tem que ser galinha ródia. Eu quero uma ródia também. E é isso, galera. Tô muito feliz. Vou colocar eles agora aqui pra andar no quintal. Vamos ver. Vamos ver, Alta. Vocês vão por aí? Já sai de perto, já sai. É. Galera, depois eu espero. Sai, Kiki! Galera, eu espero que eles se dão bem. Porque, olha, o bicho é graúdo, é bonito pra danar. Agora sim eu tô com gala aqui no sítio. Vamos ver se não vai fugir, né, Alto? Será que não foge? Não, costuma. Tomara. Então é isso. E é isso, galera. Eu vou ver se vocês vão se acostumar. Tomara que não pule de verdade, senão eu vou ficar muito triste. Muito triste mesmo. Mas é isso. Eu tô, assim, realizada, porque eu queria muito um galo. Elto, você tem uma pira que ninguém sabe. Você já conhece, né? É que me acordem com barulho de galo. Ah, ele vai tocar, ó. Vai lembra cantar no sítio da tia? É. Ah, vai, Kiki. Ó, você tá bicando aqui, Kiki, filho. É, ele pica. Rapaz. Mas eu tô com medo dele bater tipo no roxinho dela. Ah, mas ela vai ter que aprender, vai ter que se acostumar com o bichinho. Ah, é assim, né? A vida? Ah, ela morde. A defesa dela é morder, ele é picar. Picar? Ó, ela é ansiosa. Mas é isso, Altinho. Obrigado pelo presente. Eu espero. Tô com fome. Uai. O que você quer dizer com isso? Comer uma galinhada com quiabo. Não, não. Olha que boazinha que ela é. Eu não tenho nem coragem de deixar fazer mal pra elas. Eu vou deixar esse casal. É, tu tem que arrumar uma cestinha. Tem que fazer uma casinha assim pra ela botar e fechar um cercadinho. E se eu colocar a casinha do cachorro, que ninguém usa? Também dá. Dá pra fazer? Será que elas vão entender? Ah, entende. Que é pra. Ou elas vão ficar lá no meu sofá? É, se deixar muito tempo, ela bota no sofá também. Mas é isso, galera. Eu vou estar mostrando no dia a dia aí nos stories, no Instagram, Irene Nóbrega, tá? Vocês me acompanham lá no Insta. Eu vou estar mostrando aqui, ó, como que tá a caminhada dos danadinhos aqui no sítio. Altinho, ó, obrigado por você ter me dado esse presentão. Então, eu vou encerrando o vídeo por aqui, galera. Fica com Deus e... Fui!